DJ Lica que tá tocando. Ela vai descer do céu. Esse é o W7 Martins. É o cara que tá conhecido pelos quatro cantos da cidade do Rio de Janeiro. Vem. DJ Lica que tá tocando. Ela vai descer do céu. W7 Martins, aperta o play, aperta o play. Vem. Então joga o cabelo. Oi. O padre do Santa Mara. A boga. Padre do Dick. Zuê. Aqui no baile do Dick. W7 Martins é o cara que tá conhecido pelos quatro cantos da cidade de Rio de Janeiro.